cidade de Setúbal recebeu o primeiro torneio do Campeonato Nacional de Caiaque Polo. Uma organização que resulta da parceria entre a Câmara Municipal de Setúbal, a Federação Portuguesa de Canoagem e o Clube de Canoagem de Setúbal. O Caiaque Polo é uma competição com bola entre duas equipas com 5 jogadores cada, em que o objetivo é marcar o maior número de golos. É a única disciplina coletiva da canoagem. O Campeonato Nacional disputa-se em 4 torneios e tem 2 divisões, uma absoluta e uma apenas para jogadores sub-16. Os atuais campeões nacionais são as equipas do Fluvial de Coimbra na divisão absoluta e o Clube de Caiaque Polo da Barra na divisão sub-16. Este é o jogo dos sub-16 que opôs o Caiaque Polo da Barra, atuais campeões nacionais, à equipa anfitriã, o Clube de Canoagem de Setúbal, a começar com uma falta feia, o contacto difícil de evitar do caiaque ao corpo do atleta. E abertura do marcador para os campeões em título através de João Matos com o número 5, o Caiaque Polo da Barra com a equipa vermelho e o Setúbal com equipamento amarelo. O empate a surgir por intermédio de João Gomes numa desmarcação pelo extremo esquerdo após passe de David Silva, jogador que se destacou com um hat-trick nesta partida. Reviravolta no marcador por intermédio de Guilherme Monteiro, com o número 3 que, em frente ao guarda-redes após grande defesa na recarga, não perdoou. O Clube de Canoagem de Setúbal esteve muito bem na primeira parte a ampliar a vantagem, com o número 2, David Silva, a marcar o primeiro de 3 golos nesta partida. Início da segunda parte, mais uma vez com a bola disputada ao centro do campo de jogo. O campo que tem 35 metros de comprimento e cada parte do jogo tem 10 minutos com um intervalo de 3 minutos. Novo golo, mas com o mesmo protagonista, David Silva, a aumentar a contagem para os sadinos a passe de José Ribeiro. O 2-4 começa com um bloqueio na área do Setúbal que não permite a reação da defesa e de novo João Matos a marcar para o Caiaque Polo da Barra. O 2-5 para Setúbal é um grande golo de fora de área dos 6 metros marcado por David Silva. De um contra-ataque nasceria o 3-5 e dava-se início a uma recuperação que parecia improvável. Afonso Ramos foi o marcador de serviço de muito longe a não falhar o retângulo da baliza. O 4-5 tem início numa excelente interseção da defesa do Barra e perante a passividade do Setúbal, que não recupera para a defesa de novo, Afonso Ramos em contra-ataque a não falhar isolado na boca da baliza. O Setúbal ainda iria marcar o 6º golo com um bom trabalho de bloqueio na área e Diogo Quitéria a marcar pela primeira vez na partida após passe de José Ribeiro que cruza a área defensiva. Da passividade de defesa sadina que permitiu o posicionamento de Artur Costa em frente ao guarda-redes surge o 5º golo do Barra. Golo marcado na recarga após excelente defesa de José Ribeiro. E já nos momentos finais chegaria um empate a 6 bolas por intermédio de Afonso Ramos. Empate que seria decisivo para a vitória coletiva do Caiaque Polo da Barra com 4 vitórias, um empate e uma derrota. O Clube de Canoagem de Setúbal terminava na 2ª posição também com apenas uma derrota, mas com 2 empates. 3º lugar para a Associação Náutica do Seixal. A nossa equipa é uma equipa que aposta essencialmente na formação, ou seja, cada vez mais nós tentamos captar os jovens valores que temos nos sub-16 e fazer uma progressão com eles até chegar à equipa sénior. Temos uma equipa muito jovem, em que a base da equipa é uma equipa de sub-21 e a ideia é fazê-los crescer. Acima de tudo, não estamos obcecados por um resultado agora, estamos sim obcecados por formar atletas que possam, durante muito tempo, conseguir muitos resultados. Já com imagens do 2º dia de competições com o escalão absoluto. No sábado foram formados 2 grupos iniciais de 4 equipas cada, com os 2 primeiros classificados a passarem para a luta dos lugares do pódio. Fluvial de Coimbra e Clube de Canoagem de Setúbal e o Arcos de Valdevez e Caiaque Polo da Barra a serem primeiro e segundo respectivamente nos grupos A e B.
Jogo que opôs o Setúbal de coletes azuis contra o Arcos de Valdevez de coletes vermelhos. Equipas que terminaram a época passada separadas por apenas um ponto. Vantagem para a equipa minhota, que terminaria a época no terceiro lugar do Nacional. Um jogo mais dinâmico do que o anterior, com jogadores mais rápidos e fortes, já com muita experiência, e alguns com várias participações na equipa nacional. Os campeonatos do mundo realizam-se de 2 em 2 anos, intercalados com os campeonatos europeus, e Portugal tem-se feito representar em todas as competições. O grande objetivo internacional deste ano é o Campeonato da Europa, que se realiza em Saint-Omer, em França, de 23 a 27 de agosto, estando prevista a participação da equipa nacional. Primeiro golo do encontro para o Arcos, com um excelente passe de Jorge Barroso para o centro da área Sadina, e Daniel Silva a não dar hipótese ao guarda-redes com um remate de curta distância. Reposição da bola a meio campo por intermédio de Rubem Silva, com o número 7 na procura da igualdade. Mas as coisas não iriam correr pelo melhor, e de uma bola perdida no ataque iria nascer a jogada que deu origem aos 2-0 para o Arcos. Situação de 2 contra 2 e o Arcos numa boa abertura a obrigar o Setúbal a reagir para a baliza, e já com 3 pagaias à sua frente, Filipe Silva consegue o grande golo. Mas o clube de canoagem de Setúbal não se deixa intimidar por resultados momentâneos, e com uma desvantagem de 2 golos no início da segunda parte, iria à procura de pontos preciosos para as contas do Nacional. A jogada de 2-1 tem início no experiente Carlos Rocha, guarda-redes do Setúbal, que foi internacional durante muitos anos. Passe para Rubem Silva, que desmarca Ricardo Gamito com o número 1 em frente à baliza, e esta não dá hipótese de defesa. De novo Carlos Rocha a dar início à jogada ofensiva e a tentar aproveitar um bloqueio da defesa. Já a defesa recomposta a insistir num remate difícil, e aqui alguma passividade da defesa do Arcos, que não recupera a posse de bola, e Rubem Silva muito oportuno a recuperar e a passar de novo para Carlos Rocha, que consegue o empate. Com este resultado, as equipas terminavam com o mesmo número de pontos, mas a diferença entre os golos marcados e sofridos dava vantagem à equipa do Arcos, que ficava com o último lugar do pódio. E passamos para o jogo decisivo deste torneio, que opõe o primeiro e segundo classificados da época passada. Fluvial de Coimbra contra o Caiac Polo da Barra, jogos sempre muito disputados. Recordo que a vitória garante 3 pontos, o empate 1 ponto e a derrota 0 pontos. Para as contas do Nacional, as equipas somam os pontos obtidos na pontuação, independente de cada torneio, sendo que a vitória garante 21 pontos e o segundo lugar 19 pontos. Mais fortes na disputa de bola, ao meio campo, os jogadores do Fluvial e a tomarem as rédeas do jogo e a marcarem cedo por intermédio do número 3, André Branco, muito bem posicionado no centro da defesa adversária. O Barra tentava reagir na sequência da marcação de um remate livre após falta sofrida na área, uma placagem ilegal com a mão, Guilherme Rolim, determinado a igualar o marcador. Resposta do Fluvial, que numa jogada de 3 toques posiciona Pedro Assunção em velocidade, que com um remate fortíssimo não dá hipótese de defesa ao guarda-redes do Barra. Vantagem de 2-1 para os campeões em título. Após reposição de bola a meio campo, nova perda de bola. O Barra a sentir a pressão do adversário, que não deixava aproximar-se da sua área defensiva. Fluvial com trocas de bolas certeiras a contrabalançar a defensiva, e no espaço criado à direita, o número 8, Ricardo Assunção, a ampliar a vantagem para 3-1, resultado com que terminaria a primeira parte. Na segunda parte, o Barra continuou a sentir dificuldades e Vítor Assunção do Coimbra a forçar o erro do adversário, que perderia a bola na sua área, e este a não perdoar, fazendo 4-1 num remate muito difícil com pouco ângulo para a baliza. Antes do final e em jogada de 3 toques pela esquerda, Fernando Leal com o número 5 a fixar o resultado final numa vitória expressiva por 5-1, com vantagem para os homens de Coimbra.
O Fluvial determinado a renovar o título de campeão nacional. E com imagens do jogo com a equipa anfitriã, o Clube de Canoagem de Setúbal e o Clube Caiaque Polo da Barra. O Setúbal, que nestas piscinas municipais das Manteigadas faz funcionar a Escola de Caiaque Polo e o desporto escolar, e é nessas atividades que o clube tem dado a conhecer a canoagem em geral e o Caiaque Polo em particular aos jovens sadinos. O Setúbal, que foi detentor do título durante 20 anos, um registro impressionante, mas que nos últimos anos tem tido dificuldade para contrariar a velocidade e eficácia dos adversários. Neste torneio em particular, teve a infelicidade de perder um dos seus jogadores mais influentes, Bruno Alves, que devido a lesão grave no ombro, teve que ser sujeito a assistência médica. O Barra tomou a dianteira por Guilherme Rolim e o Setúbal conseguiria chegar à igualdade por Ricardo Camítua, com uma bola a ficar presa na lateral da baliza. Balizas que têm 1 metro de altura por 1,5 metro de comprimento e estão suspensas a 2 metros da água. E um grande golo de meio campo para o Barra, que fazia assim o 2-1, resultado que terminaria a primeira parte. A segunda parte a começar com uma excelente jogada dos sadinos a colocarem a bola em frente ao guarda-redes, mas este com uma defesa espetacular a dar início ao contra-ataque. E repare, senhor telespectador, como o número 4 do Barra, Guilherme Rolim, defende a sua baliza e arranca para o meio campo do adversário e, completamente desequilibrado e sob pressão do defesa, consegue marcar o 3-1. Simplesmente perfeito este jogador a dar início e a terminar com chave de ouro esta jogada. Nesta fase do jogo, o Setúbal não tinha argumentos para o Barra e, numa falta ofensiva pela esquerda, tem início novo contra-ataque do Barra, que isola Daniel Ferreira na frente, que fixa o resultado no 5-1 final. Último jogo do dia, o que opunha o Arcos de Valdevez contra o Fluvial de Coimbra. Mais rápido o jogador do Coimbra, Sérgio Bento, a ganhar a posse de bola. Após terem a posse de bola, as equipas têm apenas 1 minuto para rematar à baliza. Se não o fizerem, perdem a posse de bola para a equipa contrária. E é por isso que o Caiaque Polo é um jogo muito rápido, muito dinâmico, com grandes movimentações e agradável de ver. Este era então o primeiro de 4 torneios do Campeonato Nacional, que passará ainda por Vila Franca de Xira, Coimbra e termina na clássica de Arcos de Valdevez. O calendário nacional conta também com uma Taça de Portugal, que se joga na piscina oceânica de Oeiras. O Fluvial adiantava-se no marcador após uma perda de bola ingênua e no segundo golo observem o passo do número 1, Vitor Assunção, que cruza a quase totalidade dos 35 metros de campo para isolar o seu colega de equipa, que não consegue bater o guarda-redes, mas na jogada de insistência, um tiro de Fernando Leal ampliava a vantagem para o 2-0, com o que terminava a primeira parte. Segunda parte, Arcos de Valdevez contra o Fluvial de Coimbra. No início da segunda parte, uma jogada de triangulação pela esquerda daria origem a novo golo. Ricardo Assunção a aproveitar bem o trabalho do número 5, Fernando Leal, que estava no bloqueio da defesa e a marcar de novo para o Coimbra. O Arcos chegaria ao 1-3 por intermédio de Filipe Silva, que sofre uma falta de utilização ilegal da pagaia. O adversário não pode colocar a pagaia ao alcance dos braços do adversário, que tem a bola na mão. E depois, muito bem, com muita calma, o número 8 do Arcos, com 2 defesas e o guarda-redes a colocar a bola na baliza adversária. O Fluvial respondia com a mesma jogada, mas com o protagonista final diferente. Bloqueio do número 5 pela esquerda e triangulação com a entrada pelas costas, e desta feita seria o número 2, Pedro Assunção, a marcar o 4º golo da sua equipa. O Arcos não se dava por vencido e, num trabalho muito técnico, Filipe Silva, o número 8, a marcar um bonito golo, a deixar cair o pulso e, num movimento de chapéu, a enganar o guarda-redes. Excelente técnica e excelente golo, mas que não evitou a derrota da sua equipa e fixava o resultado final em 4-2, com vantagem para o Fluvial de Coimbra. O Coimbra no seu clássico festejo final.
Classificação final com a vitória do Fluvial de Coimbra, segundo lugar para o Clube Caiaque Polo da Barra e último lugar de pódio para o Arcos de Valdevez, com os mesmos pontos do Setúbal, mas mais golos marcados. Não tivemos nenhuma derrota, sofremos poucos golos, foi dentro daquilo que nós projetámos e o caminho é este, vamos continuar. Fizemos uma preparação um bocadinho diferente dos anos anteriores, conseguimos fazer uma prova internacional que nos elevou um bocadinho o nível logo neste início da época, vamos tentar continuar nos anos que antevêm assim. Mas de resto é continuar como temos continuado a trabalhar, porque tem dado resultado. Faltou conseguirmos ser melhores que o nosso adversário, com o Coimbra, parabéns para eles. Eles estiveram muito bem, mérito. A nós resta-nos trabalhar para nas próximas fases conseguir os nossos objetivos, que é pelo menos tentar lutar com eles, de igual para igual, para conquistar o título nacional. O campeonato está com um figurino novo, deixaram de haver as duas divisões como haviam. Eu acho que é positivo no sentido que as equipas mais fracas têm a oportunidade de ir lutar com as mais fortes e podem haver algumas surpresas. É um balanço extremamente positivo, já é um hábito começarmos o Campeonato Nacional aqui em Setúbal, que tem grandes tradições nesta especialidade da canoagem, e começarmos da melhor maneira. As expectativas são sempre elevadas, a canoagem nos últimos anos tem sabido elevar a fasquia nas suas mais diversas especialidades e o Caiaque Polo não foge à regra, e daí nós temos este grande desafio que é a organização desse Campeonato da Europa. Já organizámos no passado um campeonato do mundo e como Portugal tem, neste caso, na nossa modalidade, uma grande tradição de organizar eventos esportivos internacionais nas mais variadas especialidades, quer na maratona, quer na velocidade e também no caiaque mar, o Caiaque Polo é assim um regresso a Portugal nos eventos internacionais. É uma grande satisfação ter equipas de todo o país que vêm durante o fim de semana fazer da sua atividade na nossa piscina das Manteigadas e dar sentido a uma modalidade que Setúbal acompanha e que faz o que lhe compete para que corra da melhor maneira possível. Setúbal Cidade Europeia do Desporto foi um evento marcante e que eu creio que deixou um legado fundamental para uma década. Foram 309 eventos e onde o Caiaque Polo foi também expoente dessa mesma programação. Creio que hoje estamos mais preparados para o futuro, mais empenhados. A Cidade Europeia do Desporto permitiu dar uma enorme visibilidade a muitas modalidades e acreditamos que este é fundamentalmente o que fica. Mais do que revivermos do saudosismo de 2016, estamos empenhados que 2017, 18, 19 e 20 sejam de facto anos onde o desporto assume-se como uma estratégia fundamental para o desenvolvimento da cidade. E estas são as contas para o campeonato, com o Fluvial de Coimbra a liderar com 21 pontos. O campeonato de Caiaque Polo segue para Vila Franca de Xira. Da nossa parte é tudo, até uma próxima oportunidade para mais canoagem. On my knees, where are